Antes de entrar na faculdade, a gente sempre fica idealizando, pensando, mano, como vai ser esse mundo mágico, essa maravilha, né? Aquela putaria toda, todo mundo quer saber sobre isso. Então cola com nós, porque hoje eu vou te indicar três filmes que vai fazer você conhecer ou não a faculdade. Fala galera, muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje a gente vai falar sobre o arroba do guia nós. A gente vai falar sobre o arroba do guia nós. Arroba guia.nós é o nosso Instagram, a página do nosso Instagram para você seguir. Eu já falei no outro vídeo, vou falar no próximo vídeo, vou falar nesse vídeo aqui também. Então segue a gente lá. Eu quero que você siga, que você fale, que você comente, que você enche o nosso saco, porque a gente está fazendo conteúdo para você. Ah, mas eu não quero conteúdo sobre profissão. Segue, segue também e fala que não quer. É, a gente quer que você interaja com a gente, porque o Instagram não deixa mais as coisas ser orgânico, o YouTube também não. Tudo você tem que pagar. É pagando. Caraca, desabafo esse. Primeiro filme que já vem na cabeça, não tem jeito, é um filme assim, você fala de universidade, fala de faculdade, o que você pensa? Qual filme, qual filme? American Pie, mano. Check out our boy. American Pie, assim, é o básico, é o mais batido. Só que eu vou te dizer sinceramente, assim, de toda a sinceridade do meu coração, não vai ser aquilo, mano. A faculdade não vai ser aquilo. Assim, você pode conferir nesse vídeo aqui que eu fiz sobre as festas da Rural. E ali eu vou te ser sincero, chega perto. Chega bem próximo do que seria esses filmes. Eu não tô exagerando. A putaria come solta, mas eu sei que você quer entrar numa universidade de ponta, de qualidade, ter um ensino muito bom, chegar, né, no mercado de trabalho sendo muito capacitado. Você, um jovem de 16, 17, 15 anos, não vai pensar em putaria, safadeza e sem vergonha e drogas liberadas, né? Muito bem. Então, esse filme não vai mostrar o que é a universidade para você, porque eu vou te ser sincero, a maioria das faculdades tem festa? Tem. Muitas festas boas? Sim. Mas putaria liberada daquele jeito é um pouquinho mais raro. Você vai ouvir falar sobre algumas festas, tem uma festa muito conhecida em São Paulo. Como é que é o nome mesmo daquela festa? Como é que é o nome, Diogo, daquela festa em São Paulo, da putaria de faculdade? Que a gente viu o vídeo, que tem o vídeo do cocô. Tusca, Tusca, aí, ó. O Tusca, você pode pesquisar, é uma festa muito conhecida, que é mais ou menos na vibe American Pie, mas é uma festa que junta toda a bagaceira do Brasil, né? Junta todo mundo do Brasil todo. Mas não é a regra. Vamos pro segundo filme, que é uma indicação muito legal. É uma outra vibe, não vai mostrar tanto as festas, não vai mostrar tanto essa vibe de putaria. Lembrando que, assim, a maioria dos filmes também são americanos. Infelizmente, eu não conheço nenhum filme sobre faculdade, assim, brasileiro. Mas a gente pode pegar ali uma vibe bem mais ou menos, porque americano eles têm umas lombras totalmente diferentes do Brasil, que o Brasil a gente sempre dá uma avacalhada para ficar a nossa cara, né? O segundo filme, então, é A Rede Social, o filme que conta a história do Marquinhos, não sei se você conhece, provavelmente você deve conhecer. O Marquinhos é o fundador do Facebook, né? Que comprou também o WhatsApp, que você usa, o Instagram, então é o dono da porra toda, que se tornou o bilionário mais jovem do mundo, quando ele fez 20 ou 22, alguma coisa assim. Ele já era bilionário, dono do Facebook, a porra toda. E esse filme mostra um pouco da história dele, é muito interessante. Vai mostrar um pouco ali, né, a coisa empreendedora dele, criando uma empresa, mas também mostra a realidade dele na faculdade, compartilhando um quarto, né, tendo um amigo. Claro, ali tudo é muito bonito, né? Tá na faculdade ali de boas, tá empreendendo com notebook, não, na época não tinha, mas o PCzão dele, não sei o quê. Na vida real não é assim, não. Na vida real é prova comer, né? Professor te dando zero, é você de recuperação se dando mal e o pau comendo solto. Então, Mark! He's wired in. How about now? You still wired in? assiste para você pegar mais ou menos a vibe, mas lembre das outras coisas. O terceiro e último filme, muito legal, assim, uma dica bem bacana para você assistir e descontrair um pouco. É uma vibe totalmente diferente, porque é uma animação, que é Universidade Monstros S.A. Você provavelmente já deve ter visto esse filme, né? Se você não assistiu ainda, Monstros S.A., para esse vídeo, vai assistir, porque os filmes da Pixar são muito top. E Monstros S.A. é muito legal, muito engraçado. E a Pixar criou o Universidade Monstros S.A., que é para mostrar antes da galera virar os operários, lá os funcionários, eles passam pela universidade.
E esse filme é legal, apesar de ser uma animação, a Pixar sempre traz essa vibe de ter uma crítica ou de mostrar um pouco da realidade ali num filme de criança, né? É muito legal porque mostra um pouco da competitividade que a universidade traz. Isso, assim, nos Estados Unidos tem e a gente, infelizmente, tem bastante também. A universidade é um ambiente muito competitivo, desnecessariamente, porque tá todo mundo na merda, vai ficar todo mundo desempregado no final. Então, não tem muito porquê. Mas é muito competitiva, a galera muitas vezes, ainda mais quando a universidade é mais de ponta, tem muita gente muito boa, a galera quer sempre subir um em cima do outro, é uma vibe não tão legal, que o filme mostra um pouco, apesar dos monstros lá, os monstros S.A. que eu esqueci o nome, o do Zói lá. Mãe, você tá aqui? E o Azulzão Grandão lá. Gatinho? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? A gente vai falar sobre o arroba do Guia Nós, Guia Nós. Eles competem, né, fazendo uma sinopsezinha, mas depois, no Monstros S.A., o filme primeiro, eles são amigos, então, né, você pode entrar pra faculdade, competir com o seu brother, mas depois você vai virar brother dele. Enfim, né, lembrando que no American Pie, o povo, né, pega a mãe dos outros, então, competição e bagaceira na faculdade é meio que comum. Eu espero que você curta, né? Eu não tô falando pra você entrar na faculdade pra pegar a mãe de ninguém, mas é uma vibe legal assistir esses filmes, você vai entender um pouco mais. E claro, quando você entrar na universidade, toda a sua vida vai mudar, você vai ver que nada do que você imaginou era verdade, tudo vai ser diferente. E por isso, se você quer saber mais sobre como é a faculdade, a realidade da faculdade, não esquece de entrar lá no Guia Nós, que a gente tem uma mentoria específica para conectar você com o universitário e fazer com que vocês conversem, para que você conheça mais a universidade, você conheça mais essa realidade, entenda sobre o dia a dia de um universitário. Então, já coloca aqui nos comentários o que você espera da universidade, o que você tanto sonha, o que você imagina assim na sua cabeça que vai ser, e já cola com nós. Cola com nós que é sucesso!